Unosu, comment a mort pelu la villa de campo? Il paie l'investigation géographique et rentre dans une obligation énorme. Il se sent d'oublier. Pegar no carro e ir dar uma volta a tal lugar, foram dias de grande, grande, grande felicidade, sem dúvida. A nossa vida e o nosso trabalho era a mesma coisa. E foi, evidentemente, também uma das coisas que nos ligou profundamente. De trabalhar juntamente, de nos apoiar um ao outro, de nos ajudar. O Orlando me fez descobrir Portugal a todos os pontos de vista, não é? Eu acompanhei este como direi, juventude da geografia portuguesa. E participei.